Gente, já se faz mais de 2 horas que eu tô andando de estrada fora. E a torre ainda fica lá pra cima, pra lá. Pra aquele canto lá. E aí eu encontrei essas rochas aqui e resolvi filmar essas rochas aqui pra vocês. E ainda tem surpresa, né? Eu vou ter que subir mais um pouco pra ver. Aí cheguei nessa sede aqui. Aí vou fazer um giro de 360 pra vocês verem. Hoje eu tô na expedição sozinho. Essa casinha é mó da hora aí. Então, vocês viram aí, 360. Pronto. Vamos continuar. Olha aí, família. Viajando aqui pela região aqui. Vocês viram a casa aí. As pedonas bonitas que nem vocês viram. Achei também esse pé laranja aqui muito da hora. Bonito, muito lindo. Outra baixinho, foi plantado aqui, né? Na área aqui. Mas enfim. É isso aí, gente. Eu vou mostrar a vocês a laranja mais de pertinho. É ultra baixinho. Baixinho mesmo. Essa é uma laranja terra, gente. E aí, diz aí, o que fazer com laranja terra? Chupar elas? São outras vidas, né? Então, vitamina C já está na cara, né? São cítricas. Que legal. Laranjinha legal. Muito bom, muito bom. Top demais. Lindo, lindo. É isso aí, gente.